Desarma, mata o ataque. Mbappé. Mbappé. Chega bem, acaba com o ataque. Parou, parou. Falta para a França. E é gol! O acesso é logo ali, Caio. Comemora, mas não perde o foco. Ainda tem jogo. Que trivela foi essa, Vilani? Meteu um três dedos perfeito para fazer o gol.